Aí, galera! Semana como filmamos? Nosso vídeo vai ser massa. Muito massa. Muito massa e muito massa! Hoje a gente vai conseguir enxergar o som da nossa voz. Eu vou precisar de caneta laser, uma tesoura, um espelhinho, um balão, uma fita e um caninho normal ou do nosso tio pintor, tio Alex, e também uma lata de leite condensado. Minha mãe cortou o fundo. A minha mãe cortou aqui parte de cima e o fundo. Para eu conseguir fazer o meu experimento. Estão ligados? Vamos começar. A minha mãe já cortou ao meio o balão. A minha mãe já botou o balão aqui. E para não soltar o balão que tá na lata de leite condensado. Agora a gente agora a gente vai na parte 2, que é aprender o cano com a caneta laser. Agora a gente vai soltar as duas partes. Vocês têm que prender o laser com uma fita de um jeito que ele fique ativado. Depois de tudo montado, a gente vai prender o espelho porque o espelho vai refletir o laser. Se você não deixou o like, você vai deixar o like agora. Yes! Pudim amassado morreu. Boa noite, doce pudim. Galerinha, sabe por que acontece isso? É porque toda vez quando a gente fala aqui, o espelho fica balançando e refletindo o laser. E a minha voz vai pro balão e o espelho vai balançando. Olha isso aqui, minha palavrinha, olha. Tá vendo minha palavra? É invisível, né? É porque a gente tem cordas vocais que a gente consegue falar, fazer palavras, tudo. Toda vez quando eu falo bem alto, a onda fica grande, maior, grandão. Toda vez quando eu falo bem baixinho, a onda fica bem pequenininha, desse tamanho. E por isso que aquele desenho que fica na parede fica grande, pequeno. Não percam mais vídeo, tá? Fui!